Fala, Hackintoshers, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Bom, antes de a gente falar sobre o assunto principal desse vídeo, só falar pra vocês que tá tendo promoção do AliExpress e o grupo nosso aqui do canal tá bombando o grupo de ofertas. Tem mouse, teclado, tem kit, tem muita coisa legal que tá saindo aqui. Quem tá acompanhando tá pegando bons descontos aí, quem quer comprar. Então a gente tem microfone, placa de vídeo, tanto o kit Xeon, Ryzen, aqui tem de tudo, não é só nada. Coisas aí pra Hackintosh, controle que... para poder jogar, então tem muita coisa gamer aqui, então vale muito a pena estar acompanhando o canal, né? Então tem muita promoção e aqui sempre tem tudo certinho, qual cupom você usar, qual que vai ser o preço, e o canal fica em t.me/dicasdomatheus, é só entrar lá e acompanhar. Beleza, pessoal? Isso aí, vamos começar o assunto do vídeo. Bom, Hackintoshers, vendo alguns comentários aí, algumas pessoas pediram para eu montar um Hackintosh custo-benefício aí, usando as peças aí do AliExpress, né? Então, assim, vou montar esse Hackintosh e até vou fazer o projetinho aqui no canal, né? Assim, como tá tendo promoção do AliExpress, tá tendo algumas pecinhas bem baratas e que vale a pena. Quem tá pensando em comprar uma máquina e uma máquina de última geração, né? Vou montar aqui uma listinha. Tá saindo R$2.377. Assim, usando alguns descontos, mas dá pra economizar mais ainda se vocês usarem estratégias, usarem contas separadas, fazer toda uma estratégia, dá pra ainda reduzir esse preço, né? Bom, o que a gente tem aqui é um processador do 13100F, placa-mãe B760M, né? Um coolerzinho NVMe de 1 TB, 32 GB de RAM, 3200 e plaquinha de vídeo RX 5500 XT. Bom, só falando da plaquinha de vídeo, pessoal, essa placa pode ter sido usada em mineração, pode ter memória mais usada, mas assim, ela é custo-benefício, a gente encontra aí por R$600, né? Usando cupomzinho de desconto, vai conseguir mexer nesse preço. Mas, lembrando, né, se você quiser pegar uma plaquinha de vídeo original para esse kit, pega no Brasil, pega uma RX 6600, que está na faixa de R$1.800. Se você quer economizar, não tem esse investimento agora, você precisa dessa máquina para trabalhar, para programar, para usar, para editar vídeo, para editar foto, tudo, essa 5500 XT vai te atender. Lembrando que é uma plaquinha de vídeo usada, pode ser remanufaturada, né? Então, quanto sai montar essa maquininha? A gente tem aqui esse preço total aqui, ó. Eu considerei os preços que estão tudo hoje, agora, nesse momento, mais o desconto aqui dos cupons, que aí vocês fazem algumas estratégias para usar o de... Aqui, por exemplo, nesse caso, pega processador mais cooler, aplica o Aventura 65, depois aplica o Aventura 30 e 20, vai conseguir outro cupomzinho de desconto. Se tiver uma conta secundária, faz a mesma estratégia aqui, pega memória mais... mais a RX 5500 XT, aplica de novo a Aventura 65. Então, faça uma estratégia que vocês vão conseguir economizar mais e mais ainda. Então, essa é a maquininha aí que eu vou montar para vocês. Vai ter também aqui no canal ela. Então, vamos olhar os itens aí que eu separei, porque esse Hackintosh vai ficar muito forte e sendo uma maquininha barata de R$2.300. E colocando um Wi-Fizinho, ela vai para uns R$2.500 e aí vai ficar super tranquilo aí, usar a continuidade, airdrop, tudo aí. Beleza? Vamos olhar aqui os itens que eu já deixei separado para vocês. Placa-mãe, essa da Maxan tá bem barata aqui, ó, 568, ela já é o chip B760M. O que tem de legal nessa plaquinha-mãe aqui? Ela aceita dois NVMe, um NVMe PCI 4.0, que tem velocidades até 7.000 megabytes por segundo, né? Então, assim, a plaquinha tranquila aí, tem dois NVMe para os storages, só dois canais de RAM, beleza, tá tranquilo aí, por isso que a gente já coloca 32 GB de RAM direto nela. Esse processador que é o i3, é o 13100F, tranquilinho, tá bem barato aqui nessa loja, é um processador já último lançamento da linha de 13ª geração, tá bem baratinho aí, ele tem 4 cores e 8 threads, uma frequência bem alta, vai ficar muito top aí no nosso Hackintosh. Coolerzinho, tô sugerindo esse, tá saindo R$78, mas pode ser o cooler que vocês quiserem, só considerei ali no preço, beleza? Eu acho que até considerei o preço a mais desse carinha lá, mas beleza, R$78. NVMe, esse NVMe aqui, que já vem com dissipador, tudo aí, todo mundo usa, 375, quando compre agora aqui, ele ainda fica um pouquinho mais barato, e vale a pena esse NVMe aqui. Já é até 7.000 de velocidade 1 TB. Vai ter muito espaço para você ir no seu Hackintosh. É um Hackintosh barato, mas bem com um NVMe bem grande. E a gente pegaria aqui, ó, 32 GB de RAM. Pega dois pentes aqui, ó, de 3.200, que vai ficar muito bom mesmo. Então aqui, pega dois pentes aqui na hora de comprar, beleza? Aqui, pega dois e faz essa compra.
O que mais aqui? A plaquinha de vídeo RX 5500 XT dessa marca aqui da SJS, que tá saindo aí 575. Usem cupom, façam uma estratégia, vai sair mais barato ainda, beleza? Então aí, essa é a plaquinha aí, vai ser tranquilinha, bem parecida com a gente já usou aqui no canal. Vai funcionar. E caso você queira o Wi-Fi para Hackintosh, pega essa opção aqui, tá saindo 225, né? Crie em conta nova aqui, ó. Esse preço aqui é para conta nova, dá para colocar cupom de desconto ainda, que vai sair mais barato ainda. Bom, pessoal, esses são os itens que eu queria mostrar para vocês. Vou deixar a listinha na descrição e logo logo eu já comprei a placa-mãe e o processador e logo logo tem o kitzinho aí no canal para vocês aproveitarem. Quem comprar vai também poder pegar os arquivos aqui. Beleza, pessoal? É isso aí. Valeu. Aproveitem a promoção. Tem muito cupom de desconto. Entre lá no nosso canal do Telegram aqui. Lá sai todas as promoções. Assim, o que tá quente, tá rolando no momento, tá saindo lá. Beleza, pessoal? É isso aí. Valeu. Até a próxima. Thank you.